Fala aí, galerinha! Beleza? Tô eu aqui de novo. O vídeo de hoje é sobre uma experiência bem bacana, cara, que a Perro Livre fez junto com a Estilada. A Perro Livre fez uma parceria com a Estilada há uns anos atrás, acho que uns 2 anos atrás, e por intermédio da Fernanda Fregonese. Ela participou desse projeto também, manja muito de levedura ela. E eles fizeram um negócio bacana, cara. Eu não sei se acha ainda, tá? Eles fizeram essa cerveja aqui, ó. Você compra essa lata. É desse jeito, assim. American Ale. E do outro lado, London Ale. É uma IPA. Certo? Eles braçaram lá, fizeram esse tamanho do tanque lá, da panela dos caras. 1.000, 2.000 litros, sei lá quanto que era. Dividiu em 2 tanques. A mesma braçagem, dividiu em 2 tanques. Um tanque, eles fermentaram com American Ale. No outro tanque, eles fermentaram com a London Ale. Beleza. Envasado nessa mesma lata. Mas como você vai saber qual que é qual? Aqui embaixo, talvez você não consiga ver aqui. Depois eu vou ver se eu consigo botar uma foto. Aqui embaixo, tem a levedura que foi usada. Nesse caso aqui, foi a London Ale. Está aqui embaixo. Junto com o número do lote e a validade da cerveja, tá aqui embaixo. Então qual que era a ideia deles, cara? Achei super, super da hora, assim. Qual que era a ideia deles? Que a pessoa que tá começando, até mesmo aquele cara que já é experiente, ele compre latas com as fermentadas com as duas leveduras diferentes. Tem que olhar lá embaixo no rótulo, né? Para, olha as duas e tal. Compra as duas diferentes no rótulo aqui embaixo, porque aqui você não vai conseguir. As latas são assim, elas têm os dois rótulos. Você não sabe quem é quem. Você tem que olhar aqui embaixo. Mas, na hora de beber, você sirva os copinhos lá sem olhar. Você só tem que identificar depois, ó, da direita ou da esquerda, depois, né? E prove para saber qual é o perfil sensorial que cada cepa dá na tua breja. Cara, é uma experiência muito, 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 muito bacana. É óbvio que eu não tenho a competência e a qualidade da Perro Livre, estou muito longe disso, mas eu tentei dar um miguezinho aqui e fazer uma cerveja igual. Eu não usei os mesmos lúpulos, bobiei, devia ter feito isso, né? Eles usam Citra e Mosaic. Eu usei os meus aqui, que eu nem lembro quais são, cara. Deixa eu ver se eu lembro aqui, ó. Cadê? Vixe, eu usei Cascade e Citra. Nada a ver, né? Mas tudo bem. A ideia não era o lucro, mas o lucro ajuda pra caramba. A ideia é você perceber qual o perfil que dá cada um. Bom, quem já tem alguma experiência de cerveja sabe que um American Ale, por exemplo, o YB1000, que é o American Ale que eles usaram na fermentação desse lado aqui, vamos dizer, ele é um lucro mais... ela é uma levedura mais limpa. Ela tem um perfil mais limpo. De éster, assim, ela praticamente não esterifica nada, flocula mais, então ela privilegia o crisp dos lúpulos, assim, ela dá aquela privilegiada no aroma. A London Ale, que é representada aqui pelo ladinho rosa, ela é uma levedura que já traz mais um aroma frutado, um corpo um pouquinho mais alto, e não que flocule pouco, mas é um pouco diferente da American Ale. Então, assim, é a mesma cerveja, mas as duas leveduras tornam a cerveja muito diferentes uma da outra. Eu não sei te dizer qual que eu gosto, qual que eu gostei mais, cara. Eu adorei com a American Ale, que tem aquela, ela é mais, parece mais seca, mais lupulada, assim, sabe, o lúpulo explode mais. Porém, na London Ale, cara, tem um aroma diferente, um aroma mais frutado, um pouquinho mais de corpo. Cara, é uma experiência muito bacana. Eu não sei se eles estão vendendo ainda aqui em lata, mas nos pubs eu acho que ainda tem a fermentação com as duas leveduras. Vale muito a pena. Só que o legal é você comprar as duas e testar ali as duas, para você conseguir ter essa percepção da diferença, da influência da levedura no perfil da tua cerveja. Ainda mais quando você faz o mesmo mosto
e uma IPA, né, que dá uma escancarada na diferença assim, do perfil sensorial. Então fique com o vídeo aí, elas estão aqui ó, nas duas torneiras da extremidade, nós vamos fazer a prova já, eu vou dizer. Eu tomei as duas da Perro Libre várias vezes, umas quatro vezes, fiz experiência, umas quatro vezes, que era para ter certeza, entendeu? Era para ter certeza do que eu tava falando. Assim, a minha não tá nem perto, tá? Só dá, é legal, tal, tá, a experiência, mas a dos caras ficou bem melhor que a minha, tá? Sem falsa modéstia e sem arrogância, os caras são muito melhores que eu, né, meu amigo? Mas valeu a experiência. Valeu, fica com o vídeo aí, daqui a pouco a gente vê as brejas. Bom dia, rosa inchada, cabelo sensual. Minha mulher falou que eu tô igual ao Paulo Ricardo. Olha lá, sexo sem ser vulgar. Vamos lá pra nossa ipazinha inspirada na Perro Libre. Antes de eu tomar café da manhã, tô preparando a traia aqui, porque a cachaçada ontem foi boa. Vamos colocar 30 litros, vamos lavar com 10, vai. É 9 e pouco, lá vou botar 10. Cachaçado onde foi braba. Aí, ó. Olha lá, delícia aí, ó. Vai, escravo. Prepara o cenário aí. Aqui, ó. 4 gramas de cloreto de cálcio, 4 de sulfato de cálcio e 4 de sulfato de magnésio. Depois eu coloco as ppms aí, né? Porque o que vale é as ppm. Vou lá jogar ali no, na água. Não vai dar pra mostrar porque eu tô com a mão só tem 3 copinhos, né? Vou jogar depois eu mostro. Aí, ó. Já joguei, deixa eu dar uma mexidinha para diluir aqui, daqui a pouco eu ligo a bomba, já dei uma testada nela, tive que desmontar, né, porque tava travado, quase um mês que eu faço cerveja, aí dei uma desmontadinha pra bichinha rodar o eixo, agora tá tranquilo. Beleza, mano. Vou deixar aqui, já comprei os malte moído, eu tô com preguiça. Falta só moer um tequinho ali. Vou fazer isso na hora que eu estiver abraçando. Vou moer em cima da cama de grão ali, velho. Preguiça tá monstro de montar as traias. Com a cara de ressaca. Ai, ressaca de vinho mesmo. Ó, sete só, ó. Ah, Sandra de Sá, swingueira, sonzeira, música preta brasileira, né? Chegou. Isso leva o cara a fazer certas coisas, né, cara? Vou moer é aqui mesmo. Aqui em cima da panela. Opa! Colocar mais potência aqui, né? Na parada. É só um pouquinho da noite. São 300 gramas. Pronto, foi. E a preguiça de buscar a panela em cima. Maltes adicionados e vambora! Da série Isso a Globo Não Mostra. Tupiu de novo a porra do bagulho. Olha, tive que tirar outra vez o esmalte. Peguei um pouco da água de lavagem. Ó, a sujeira que já ficou aqui. Desmontei a porra toda de novo. Aí coloquei o esmalte outra vez. Aí esqueci de ligar a bomba. Mano, ficou uns 20 minutos, 30 minutos, 50 graus aí, véio. Ou mais, sei lá. 50 graus, 55. Demorou pra conseguir arrumar essa porra aqui, velho. Teve que desmontar a porra toda de novo.
Isso a Globo não mostra, os bastidores aqui não tem câmera nem minha mulher aqui. Então eu não consigo, né, velho? Tem que resolver a parada, não posso ficar filmando e deixar o bagulho fuder, mas que já tá fudido. Então, vamos lá. Agora tá recirculando ali, eu vou tirar aquela traia ali, vou botar de novo o chuveirinho. É melhor eu lavar aquela mangueira ali, beleza? Isso a Globo não mostra, né? Olha aí, ó. Agora tá bonita a coisa, ó. Hã? Agora tá ficando chique, ó. Isso, passa tudo. Eu já setei aqui pra uns 69, que eu já tô subindo um pouquinho. Daqui a pouco eu vou lavar. A água tá esquentando ali, ó, com o rabo quente. E o somzão tá comendo aqui no Rafa. Aí é o seguinte, meu amigo. Já dá 1.055 quase de pré-fervura, mas eu ainda tenho que diluir. A receita é 1.045, acho que já tá quase bom, mas eu vou deixar mais um pouquinho aqui. Tá com 50 minutos, vou deixar mais uns 10 minutos pra mim. Aí, ó. Agora tá bonito, ó. Já tá com 1.056 pré-fervura. A água de lavagem já esquentou. Eu acho que agora eu vou passar pro minha shout e lavar os grãos, né? Beleza? Bom, 5 minutinhos aqui já deu, tá bom. De minha shout. Vou desligar a bomba, vou desligar a resistência e vou passar para a lavagem. A aguinha já tá ali, ó, toda suja porque eu meti a pá ali dentro com resquício. Então vamos partir para a lavagem. Colocar agora no First World Hope uns 25 gramas de galena, né? Essa técnica de adicionar o lúpulo no início da fervura, antes do início da fervura, beleza? Vamos colocar lá os 25 gramas de galena. Eu vou fazer um estragão, né? Aqui hoje, hein? Ó, ainda não começou a ferver, não. Mas o couro tá comendo. Aí, ó, vou usar esses dois baldinhos de 10 litros cada um. E eu acho que vai sobrar breja ali, viu, cara? Desperdício. Mas é paciência. É isso aí mesmo. Minutos, 50 gramas de Centennial e 50 gramas desse casqueidão americano fodástico aqui, velho. Vamos jogar lá porque já tá acabando. Então vamos fazer já o resfriamento com o Whirlpool, viu? Vamos lá. Já tá aberta a primeira. Então vou meter o Whirlpool aqui e os lúpulos. É, a gente tem que começar a fazer o Whirlpool e jogar os lúpulos no aroma. 50 gramas de centênio. Vai, tio. Um cheirinho para nós. 50 gramas de casquinho. Casquinho bruto. E o irmão não é Nutella, não, beleza? Aqui é do braço. Aí, ó. Acabou o serviço. American ali com dois. Tá marcado ali também, né? Mas tem dois furinhos para não me perder. E a London ali. Beleza? Agora é lavar essa traia toda aqui. Bater um rango, né?
As bichinhas estão aqui. Tá quase no finalzinho da fermentação. Final já, né? Vou só deixar os dias aqui por causa do dry hop. Tô separando aqui, ó. Cascadão, 25 gramas. Vou colocar mais 25 de citra. E vamos jogar lá nos baldinhos. Beleza? Olha. A Londo aí, ó. Tá cheirosa, hein? Nossa, eu abri aqui agora. Um aroma bacana. Mas vou jogar assim mesmo. Ó, 25 de Cascade. 25 de Citra. Agora nós vamos fazer o mesmo aqui na América. Deixa eu preparar aqui as traias. Aí, ó, América. Mesma coisa. Pronto. Agora vamos fechar essa encrenca e deixar esses bichinhos trabalhar. Vamos pegar as brejas aqui. Essa aqui é a Londo. Eu identifiquei aqui na minha torneira com um L. Bem original, né? Minha Londo, eu. Deixa eu bobear um pouquinho e acaba as brejas aqui também, cara. E aqui a América Negra. Tá acabando essa porra já, velho. Puta que pariu. É que eu tô com barril de 5 litros aqui. Lá fora eu tenho outro barrilzinho desse. Eu tava sem post mix grande. Então eu coloquei só os 5 aqui. Isso aqui já deve estar indo embora já. Então, a London é essa. Vou deixar aqui para não confundir. A London é da esquerda. Vamos ver, ó. No visu. Deixa eu ver aqui, porque vocês não... Cara, vocês não vão conseguir ver aí. Tô vendo contra a luz aqui, tá? Assim. América... Praticamente um pouquinho mais de floculação, mas quase nada, tá? É praticamente a mesma coisa. Lúpulozinho presente, citra presente. É diferente, cara. É diferente. Não tem como. Deixa eu tirar um pouco do lúpulos pra trás. Vamos ganhar um pouquinho mais frutada. Ela tem mais corpo, atenua menos, mais docinha, vamos dizer assim, né? Parecem duas cervejas diferentes, cara. Essa mais seca, mais aromática, mais lupulada. Essa mais docinha, a Londo um pouquinho mais docinha, um aroma pouco diferente aqui, mais aroma de fruta, assim, um pouco como se fosse uma fruta, como te diz, cara, não sei se é fruta amarela, mas é uma fruta doce, assim, cara. E aqui, um caráter mais lupulado e um perfil mais seco. É, no meu caso, nessa minha cerveja, eu preferi a América, tá? Quando eu tomei a da Perro Libre, eu não consegui fazer juízo de valor, cara, porque as duas pra mim estavam top das galáxias. Top das galáxias, não consegui decidir. Hoje eu tô dividido, digamos assim, tá? Tô dividido. As duas estão muito bacanas. Tô mais pra essa aqui, tá? Tô mais pra América do que pra Londo. Beleza? É uma experiência bacana, acho que vale muito a pena vocês fazerem, principalmente vocês que estão desenvolvendo o sensorial agora. É legal, cara, faz a mesma breja, mas tem que ser na mesma abraçagem. Você faz 20 litros, faz dois baldinhos de 10, entendeu? Joga metade da levedura, joga uma levedura de American Ale aqui, joga London Ale lá e faça a experiência, cara. Vale muito a pena. Valeu, muito obrigado pelo livro também, pela ideia, foi muito bacana, muito bacana. Se vocês acharem, não percam a oportunidade, toma, vale a pena. Fui!